Olá pessoal, meu nome é Fernando Tomé, nós vamos fazer hoje a apresentação da segunda parte do diagnóstico dos distúrbios ácido básicos, que é a interpretação dos íons. Na realidade, vocês se lembram que nós vimos um caso na aula anterior em que nós usamos o método clássico, também chamado de método fisiológico, que foi iniciado há 100 anos atrás pelo grupo do Anderson e do Hasselbalch, que fizeram a análise da PCO2 e do bicarbonato para diagnosticar os desequilíbrios ácido-básicos. Esse é o método clássico, é o método que nós usamos mais comumente para fazer os diagnósticos pela gasometria arterial ou venosa. Porém, alguns anos depois do Anderson e do Hasselbalch, o grupo escandinavo, liderado pelo Sigurd Andersen, achou que haveria uma outra maneira de fazer o diagnóstico dos distúrbios metabólicos, predominantemente, que é através do excesso de base. O que é o excesso de base? É a quantidade de ácido ou de base que deve ser acrescentada ao plasma para que o pH retorne a 7,4, retorne ao normal, em condições normais de temperatura, numa PCO2 padrão normal também. Ou seja, qual é o componente metabólico, independente da parte respiratória, que atua no sangue? O normal é menos 2 a mais 2, ou seja, ao redor de zero, significando que não há nem déficit, nem excesso de base numa situação normal. Se nós tivermos uma acidose metabólica, nós vamos ter um excesso de base negativo, um déficit de base. Se nós tivermos uma alcalose metabólica, nós vamos ter um excesso de base positivo. Por muito tempo se discutiu o que era melhor, chamava-se a grande guerra transatlântica do desequilíbrio ácido-básico, o grupo americano e o grupo escandinavo. O fato é que as duas coisas existem na gasometria hoje em dia, a gente pode usar as duas. Na década de 70 do século passado, esse sujeito aqui, o Peter Stuart, resolveu revolucionar o diagnóstico do desequilíbrio ácido-básico através de um método que tem sido chamado de método físico e químico, o método de Stuart ou Stuart-Fenkel. Ele se baseou em três princípios: na eletroneutralidade, ou seja, que as cargas positivas e negativas são neutras no corpo, no equilíbrio de dissociação, que o Anderson já usava lá para caracterizar as reações químicas, e no princípio de conservação de massa. E ele, com isso, fez uma série de experimentos e chegou à conclusão que as variáveis que determinam o pH no sangue humano são três. A PCO2 é a mesma que já o Anderson Hasselbalch tinha descoberto. Mas ele achou também que os íons eram importantes como causadores de desequilíbrios ácido-básicos. E ele criou uma variável chamada SID, Strong Ion Difference, diferença de íons fortes, né? Nós já vamos explicar o que significa isso. E além disso, ele dizia que alguns ácidos fracos, tipo albumina e fosfato, teriam um efeito também alcalinizante no sangue e teriam um fator importante, embora menor do que do SID. Esses três elementos são, ou seriam, pela teoria do Stuart, os importantes para determinar o equilíbrio ácido-básico no sangue humano. O que é o SID? É a diferença entre íons, cátions e ânions, chamados fortes. Fortes por quê? Porque eles são capazes de interferir na dissociação da água. Aqui nós temos uma molécula de água, um oxigênio e dois hidrogênios, e ela se dissocia nos meios iônicos e se transforma em oxidrila e hidrogênio. Na realidade, esse hidrogênio, então, é o elemento ácido, o íon hidrogênio é aquele que determina a acidez de uma solução. Os cátions tenderiam a retardar essa dissociação da água e os ânions tenderiam a aumentar a velocidade de dissociação da água. Por exemplo, no sangue humano, se nós tivermos muito cloro, que é um ânion forte, esse ânion tenderia a aumentar a dissociação da água e aumentaria a acidez da solução. Se nós tivermos, por outro lado, um aumento de sódio, que é um cátion forte, essa dissociação fica prejudicada e a água fica no seu estado não dissociado.
e aí nós temos um pH mais alcalino. Na realidade, essa avaliação pelo método de Stuart pode ser feita pelo que ele chamou de SIG, que é Strong Ion Gap, um gap de íons fortes, uma lacuna de íons fortes. É uma fórmula extremamente complicada, que eu não vou pedir que vocês usem ou decorem, mas eu quero mostrar só que ela leva em consideração sódio, potássio, cálcio, magnésio, cloro, lactato, o próprio bicarbonato e ainda albumina e fosfato. Ou seja, nós precisamos fazer uma série de determinações químicas no paciente para chegar à conclusão se está predominando a acidez ou a alcalinidade do sangue. O normal do SIG seria 0 até 5. Há grupos no mundo que usam o SIG e o SID como método de determinação do equilíbrio ácido básico, principalmente na Austrália. Mas no nosso meio, nós não usamos essa fórmula porque é muito complexo e porque não acrescenta nenhuma coisa diferente do que a gasometria normal nos informa. Por que que eu estou mostrando isso para vocês, então? Porque esse conceito de que os íons são importantes no equilíbrio ácido básico, ele é válido. Independente se os íons são causadores ou não dos distúrbios ácido básicos, a interpretação dos íons pode nos auxiliar no equilíbrio ácido básico. O fato é que nós temos que saber as três maneiras de interpretar o equilíbrio ácido básico, saber que elas existem, e o ideal seria usá-las de modo mais ou menos complementar. Aqui nós temos um quadrinho que mostra quais são as características de cada modelo, né? O modelo descritivo, que é o chamado modelo fisiológico, ou modelo de Boston ou de Harvard, que é o Anderson-Hasselbalch, que se baseia na PCO2 e no bicarbonato. O método semi-quantitativo do Sigurd Andersen, que se baseia no excesso de base, no Standard Base Excess e na Base Buffer, além da PCO2, evidentemente. E o método físico-químico de Stuart, que se baseia na SID, no TOT, mas também na PCO2, e que tem esse gap de íons fortes aí como elemento definidor. Importante que os três métodos usam a PCO2 como marcador dos distúrbios respiratórios. Então não há dúvida de que a PCO2 é que determina a acidose ou a alcalose respiratório. E o que tem de interessante é que tanto o método de Stuart quanto o método clássico usam os íons. Lógico, o Stuart pretende que esses íons sejam determinantes do pH, determinantes do equilíbrio ácido básico. Mas já o Anderson-Hasselbalch avaliavam os íons como elementos importantes no diagnóstico dos desequilíbrios ácido básicos, como nós vamos ver em seguida. Por que isso? Porque existe uma relação entre a formação do próton dentro do metabolismo, quando o próton é formado, o hidrogênio é ionizado no sangue, ele gera uma carga negativa. Esses processos que produzem hidrogênio de uma forma neutra, né? A gente chama de reciclagem do hidrogênio, porque o CO2 é produzido de uma forma neutra. Eles não alteram o equilíbrio ácido básico. Agora, aqueles processos em que o hidrogênio não é reciclado, que se forma um hidrogênio livre, ionizado, eles influem, interferem no equilíbrio ácido básico de tal maneira que, por exemplo, um aminoácido neutro pode formar um ânion de carga negativa, evidentemente, junto com o hidrogênio. Ou então, um aminoácido catiônico se transforma numa substância neutra e libera um hidrogênio. Então, toda vez que existe a formação de hidrogênio, tem a supressão de carga positiva ou um acúmulo de carga negativa. A formação de cargas iônicas negativas acompanha a formação da acidez no sangue. Essa é a mensagem. Então, a gente com isso pode ter uma outra maneira de avaliar o equilíbrio ácido básico, que a gente chama de anion gap, ou lacuna, ou hiato aniônico, enfim, o termo em português é variável, mas a gente usa essa expressão. O que é isso? O princípio da eletroneutralidade nos diz que todos os cátions na circulação
estão em igualdade com os ânions. Essas duas colunas aqui representam a quantidade de cátions e de ânions no sangue. Elas têm que ser iguais, senão daria carga elétrica, daria choque, não pode. Então, a soma dos cátions é igual à soma dos ânions. O principal cátion é o sódio. Depois tem uma série de outros cátions, como cálcio, magnésio, potássio, que a gente chama de cátions indeterminados, embora eles sejam determináveis, né? E os ânions? Nós temos o cloro e o bicarbonato como grandes companheiros do sódio, e depois nós temos uma gama de ânions, sulfatos, fosfatos e principalmente albumina, que são os ânions indeterminados. Acontece que os ânions indeterminados são em número um pouquinho maior do que os cátions indeterminados. E a diferença entre ânions indeterminados e cátions indeterminados a gente chama de anion gap, ou lacuna de ânions, certo? Lógico, como é que a gente vai medir isso? Não tem sentido medir todos os ânions indeterminados e cátions indeterminados. A gente simplesmente pega o sódio, diminui o cloro e o bicarbonato e nós vamos ficar com essa faixinha aqui, que é a faixinha do anion gap. Isso corresponde, na nossa circulação, em média, a cerca de 10, mais ou menos, 4 miliequivalentes por litro. O que interessa isso? O que muda isso aqui? Bom, o que interessa é que qualquer situação que alterar os íons, sejam cátions, sejam ânions, podem alterar o anion gap. Por exemplo, a principal causa, adição de ácido. Se nós tivermos um ácido adicionado na circulação, que tem essa fórmula genérica, H+, A-, ou seja, um ânion, uma carga negativa junto com hidrogênio, esse hidrogênio vai ser tamponado pelo bicarbonato e vai consumir o bicarbonato, enquanto que o ânion indeterminado, esse ânion que acompanha o ácido, vai vir para cá e vai aumentar os ânions indeterminados. Isso aumenta o anion gap. Então, se a gente quer estimar quanto de ácido foi adicionado, a gente simplesmente conta os ânions. Como se conta? Através do anion gap. Aumento de anion gap significa, na imensa maioria das vezes, na prática clínica, acidose metabólica. Vamos voltar para o caso que nós vimos na primeira aula. Quem assistiu a primeira aula agora se lembra desse paciente masculino de 58 anos que teve uma dor torácica compatível com uma síndrome coronariana aguda e que foi trazido à emergência, estava em mau estado geral, teve uma parada cardíaca, foi ressuscitado e estava se apresentando em choque cardiogênico. Esse paciente tinha, como vocês se lembram, uma gasometria com acidemia e com bicarbonato baixo, caracterizando uma acidose metabólica. Nós tínhamos visto também que a acidose metabólica estava compensada pela PCO2, né? Mas vamos agora tratar do anion gap. Esse paciente tinha um sódio de 141, aqui do lado vocês têm os valores normais, potássio estava normal também e o cloro também estava normal. Como é que a gente calcula o anion gap? Então, é sódio menos cloro mais bicarbonato. O anion gap desse paciente era de 27 miliequivalentes por litro. Lembre-se que o normal é 10. Né? Então, esse paciente está com anion gap muito aumentado, ou seja, houve um acúmulo muito grande de ânions. Como é que esses ânions foram para lá? Pela acidose metabólica que foi, aconteceu nesse paciente. Se nós olharmos o excesso de base desse paciente, o base excess, nós também vemos que ele tem uma acidose metabólica de menos 10. Agora, quando a gente compara os diferentes métodos, a gente vê a importância do anion gap. Olhamos o pH um pouco baixo, não nos dá uma ideia de magnitude, de gravidade tão importante assim. O bicarbonato está bem baixo, mas também não nos chama tanto a atenção. E o próprio excesso de base de menos 10 mostra uma acidose metabólica, mas não é tão significativo. Agora, o anion gap está muito aumentado, está quase 3 vezes o valor normal. Isso significa que houve uma entrada muito grande de ânions. Esse paciente está com uma acidose muito importante. Então, o anion gap tem esse aspecto de prognóstico, de nos dizer a intensidade de uma acidose. E a pergunta central para o diagnóstico da acidose metabólica que se faz a seguir é qual é o ânion que se acumulou? Porque o anion gap nos mostra que se acumulou um ânion. Então,
Aí, clinicamente, nós temos que diagnosticar qual é o ânion que se acumulou para saber a causa da acidose metabólica. Esse paciente, por exemplo, que tem uma acidose metabólica com o ânion gap elevado, o que que ele tem? Ele tem um choque cardiogênico, uma hipoperfusão muito importante, isso gera metabolismo anaeróbio, hipóxia tecidual, hipóxia celular e acidose lática. Existe o acúmulo de uma série de metabólitos do metabolismo intermediário, vocês se lembram daquele ciclo de Krebs com acúmulo de isocitrato, malato, uma série de elementos em que o oxigênio tá faltando ali para dar seguimento e chegar até o fim da cadeia CO2 e água. Então os ácidos se acumulam e o ácido lático é um deles e a acidose lática é uma causa importante de acidose metabólica em pacientes chocados. E isso é um elemento que a gente pode medir, mas também o ânion gap já nos dá uma indicação dizendo que tem um ânion anormal. Quais são as utilidades então do ânion gap? Bom, ele diagnostica a acidose metabólica, um aumento significativo e bem confirmado de ânion gap nos indica acidose metabólica. Nos dá, como vimos, a intensidade do processo, nos dá uma ideia de prognóstico. Ele também ajuda a esclarecer a origem da acidose. Se está aumentado, nós vamos ter que achar um ânion que esteja causando essa acidose. E também, nós vamos ver numa situação mais no futuro, a indicação de tratamento sindrômico, que a gente tem mais tendência a fazer tratamento sindrômico da acidose metabólica quando não há alteração de ânion gap, mas isso fica para outra situação mais adiante. Essas são as utilidades do ânion gap. Existem variações em relação à medida do ânion gap, já que a maior parte do ânion gap se refere a ânions indeterminados, que a albumina é o mais importante. Existe uma maneira de corrigir: se a albumina está baixa, nós temos que diminuir o valor do ânion gap normal, e para cada grama de albumina que está abaixo de 4, nós temos que diminuir 2,5 do ânion gap, 2,5 miliequivalentes por litro, porque os ânions determinados também ficam diminuídos, né? Então, isso, a mesma coisa acontece com fosfato e nós podemos corrigir também para o lactato. Então, existem fórmulas na literatura que corrigem, né? O ânion gap corrigido para albumina, fosfato e lactato, por exemplo, né? É uma maneira. Eu não recomendo que vocês decorem essas fórmulas todas, que elas são bastante complicadas, mas se guardarem pelo menos essa regra mnemônica, cada grama de albumina abaixo do normal corrigiu o ânion gap em 2,5 miliequivalentes por litro. Isso já é bem importante. Lógico que quanto mais correções a gente fizer, mais preciso fica o ânion gap, até o momento em que nós vamos chegar no Strong Ion Gap lá do Stewart, aquele ânion gap turbinado que o Stewart inventou. É mais ou menos a mesma coisa. Vamos para um outro caso para treinar um pouquinho. Esse aqui é um diabético masculino, diabético tipo 1, 25 anos, jovem, que não usou insulina, ele estava um pouquinho enjoado, estava sem se alimentar muito, resolveu não tomar insulina, que tinha medo de fazer hipoglicemia. Passou a ficar nauseado, torporoso, e acabou vindo para a emergência, em mau estado geral, com uma respiração de Kussmaul, que é aquela respiração de hiperventilação, né? E os exames mostraram que ele tinha um pH baixo, uma acidemia, tinha um bicarbonato baixo, caracterizando uma acidose metabólica, e o PCA2 compensatório também baixo. E aqui estão os eletrólitos do paciente, sem grandes alterações, né? Se a gente for olhar o base excess da gasometria, o excesso de base, era menos 16, confirmando essa acidose metabólica que a gente vê pelo bicarbonato. Então, um paciente que está com uma acidose metabólica, com diabetes descompensado. Esse é o diagnóstico. Vamos ver o ânion gap, o que que nos diz? O ânion gap mostra, novamente, um ânion gap bastante elevado de 27. Qual é o ânion que se acumulou? Não tem muita dúvida. O quadro clínico mostra que são cetonas, oxidação incompleta dos ácidos graxos, cetoacidose diabética. Então, é mais uma causa de acidose metabólica com ânion gap aumentado. Outro caso, essa paciente chegou à emergência numa maca torporosa,
hiperventilando com flacidez muscular intensa. Nós vimos esse caso na aula anterior. Ela tinha um pH muito baixo, uma acidemia importante, um bicarbonato indicando uma acidose metabólica, tinha um sódio normal, um potássio muito baixo e um cloro elevado. Novamente, o pH e o bicarbonato indicam uma acidose metabólica. O excesso de base negativo, de menos 28, indica que essa acidose metabólica é realmente bastante importante, como o pH mesmo já dizia. A compensação respiratória da acidose metabólica, nós vimos na aula anterior, se esperaria que tivesse uma PCO2 de 15 ou 16 e essa PCO2 está em 30. O que significa isso? Que ela tem uma acidose respiratória associada, né? Por que ela tem essa acidose respiratória tão importante? Porque ela está com uma hipocalemia que está determinando uma fraqueza muscular importante. Ela está prestes a entrar em falência respiratória e, se persistir esse potássio tão baixo, ela pode até ter uma parada cardíaca. Normalmente, a acidose metabólica inorgânica costuma fazer com que o potássio suba, o potássio extracelular sobe, ele sai da célula. Mesmo assim, que essa paciente com uma acidose tão importante, essa acidemia tão importante, o potássio está muito baixo. E significa que o déficit corporal de potássio dela é muito grande, o que está gerando essa flacidez muscular intensa e está determinando hipoventilação e acidose respiratória. Então, é um exemplo de acidose mista. Mas e o onion gap? Se nós calcularmos o onion gap, nós vamos ver que dessa vez o onion gap está normal. Então, um quadro tão intenso, uma acidemia tão importante, uma acidose tão importante, e o onion gap é normal. Como é que pode isso? Bom, se o ácido que entrou na circulação não for um ácido com ânion indeterminado, for cloro, aí o ânion gap não se altera. O bicarbonato é consumido, mas em vez dos ânions indeterminados aumentarem, é o cloro que aumenta. Então, essas são as chamadas acidoses metabólicas hiperclorêmicas, antigamente chamadas de acidoses metabólicas hiperclorêmicas, e que na realidade é uma acidose metabólica com o ânion gap normal. A relação entre o sódio e o cloro se altera, o cloro sobe em relação ao sódio, e aí o onion gap fica normal. Por que que isso é importante? Porque existem três possibilidades genéricas para fazer um diagnóstico causal de uma acidose desse tipo. São essas três que estão aqui. Perdas digestivas baixas de bicarbonato. Nosso trato digestivo funciona também como um regulador do equilíbrio ácido básico. Nós temos o estômago e o duodeno que produzem secreções ácidas. Então, se nós tivermos perda de secreção ácida pelo estômago, por vômito ou por secreção nasogástrica, por sucção nasogástrica, nós vamos ter perda de ácido e vamos ter alcalose metabólica. Agora, se nós tivermos perda de secreção do duodeno para baixo, secreção ileal, secreção jejunal ou colônica, enfim, nós vamos ter uma perda de base, porque as secreções intestinais, em geral, são básicas, secreção pancreática e secreção biliar, inclusive, certo? Então, se nós tivermos uma diarreia intensa ou uma fístula ileal, uma derivação ileal, uma ileostomia, com alto débito, produção de grande quantidade de secreção, nós vamos eliminar a secreção básica e vamos ter uma acidose metabólica. Acontece que o intestino, ao produzir essa secreção básica, ele também mantém a sua eletroneutralidade e conserva cloro. Então, essas perdas de secreção intestinal são acompanhadas de retenção de cloro. E aí o onion gap fica normal. Isso geralmente é óbvio pela história e pelo exame físico. Então, o paciente tem uma diarreia profusa, né? Um quadro de cólera, salmonelose, tem que ser uma diarreia importante, né? E o exame físico também pode nos mostrar uma ileostomia, alguma alteração de fístula, por exemplo, pós-cirúrgica. Mas se a gente precisar, a gente vai olhar a urina e usualmente esse paciente tem um amônio urinário elevado e um pH urinário bastante baixo.
Outra situação que também gera acidose metabólica com onion gap normal é a perda tubular renal. O rim é o grande regulador do bicarbonato do corpo, tanto no túbulo proximal, onde ele reabsorve o bicarbonato filtrado, como no túbulo distal e coletor, onde o bicarbonato é reabsorvido toda vez que o hidrogênio é secretado. Bom, esse bicarbonato que é manipulado pelo rim, se houver algum defeito tubular no rim, isso pode fazer com que o bicarbonato se perca e haja acidose metabólica. E essa acidose metabólica vai cursar com um aumento do cloro, porque no rim existe uma competição entre o bicarbonato e o cloro. Toda vez que o bicarbonato é reabsorvido, tem menos espaço para o cloro ser reabsorvido. Se por acaso a reabsorção do bicarbonato for impedida, o cloro vai ser reabsorvido no lugar e o paciente pode ficar hiperclorêmico. Então, esse diagnóstico é um diagnóstico que pode ser feito numa acidose metabólica com onion gap normal. Lógico que o diagnóstico pode ser feito pelo pH urinário, pela amônia urinário, pelo onion gap urinário, pelo PCO2 urinário. Nós vamos tratar disso numa outra aula mais adiante. Mas, usualmente, o diagnóstico sindrômico é feito simplesmente por exclusão. Excluindo-se as duas outras causas de acidose metabólica com onion gap normal, resta acidose tubular renal ou defeitos tubulares de acidificação renal. A terceira causa, que é muito comum em hospitais, principalmente em UTIs, de acidose metabólica com onion gap normal, é a administração maciça de cloreto. O que significa isso? Hoje em dia, já há muito tempo, se usa a solução fisiológica como base de ressuscitação de pacientes chocados. Paciente séptico, paciente chocado por qualquer razão, recebe grandes quantidades de soro fisiológico para a sua ressuscitação. Acontece que esse soro fisiológico não é tão fisiológico assim. Ele contém uma quantidade de sódio que é mais ou menos semelhante ao que tem no plasma, em torno de 154 miliequivalentes por litro, mas a quantidade de cloro é igual à do sódio, enquanto que no plasma não. Plasma normal tem 100 miliequivalentes por litro de sódio. Então, se nós dermos um soro fisiológico em grande quantidade, nós vamos dar proporcionalmente muito mais cloro do que sódio. E esse cloro que é dado em excesso vai se acumulando e pode ser causador de uma acidose metabólica com onion gap normal. Isso é o que o Stewart mostrava lá quando o cloro, excesso de cloro causava acidose metabólica. Lógico que essa situação é fácil de reconhecer. O paciente está numa UTI e recebeu litros e litros, 5, 6, 7, 10 litros de solução fisiológica. Então, essa situação é fácil de reconhecer. Acidose metabólica por ganho de cloro excessivo. Então, resumindo, as acidoses metabólicas com onion gap normal, ou seja, que tem um cloro alto em relação ao sódio, tem três causas: perdas digestivas, ganho excessivo de cloro, que são fáceis de diagnosticar, por exclusão, perdas renais, a chamada acidose tubular renal, ou situações de defeitos tubulares de acidificação. Voltando um pouquinho nas acidoses metabólicas com onion gap aumentado, nós vamos depois fazer uma apresentação sobre os diagnósticos das acidoses metabólicas, mas só para a gente já introduzir o tema, o onion gap aumentado tem várias causas. E a gente pode usar um método mnemônico para guardar as principais causas. E o método mnemônico é isso, é gold mark. A expressão em inglês, gold mark, que dá uma ideia das oito principais causas. O G, de intoxicação por etileno ou propileno glicol, que dá a liberação de um ácido com onion gap muito aumentado. O O, de oxoprolina, que é um derivado do paracetamol, e que cada vez mais tem se visto aí como causa de acidose metabólica. O lactato pode ser tanto o lactato do choque, né, o L-lactato, como o D-lactato, que se acumula em situações de intestino curto e situações de cirurgias intestinais. O M, de metanol, que é uma causa também de acidose, né? O A, de intoxicação por aspirina, o ácido acetil salicílico, que quando se acumula, se intoxica, gera uma acidose metabólica, geralmente com uma alcalose respiratória associada. O R, de insuficiência renal. Vejam que o rim
pode dar acidose metabólica por dois mecanismos. O mecanismo tubular, que eu mencionei antes, por déficit tubular de acidificação, acidose metabólica com anion gap normal, ou a insuficiência renal, seja aguda, seja crônica, acidose urêmica, em que há um acúmulo de ânions do metabolismo, né, sulfatos e fosfatos e outros ânions que aumentam o anion gap. Então a insuficiência renal costuma dar acidose metabólica com anion gap aumentado. E a última causa é o CADA, cetoacidose em inglês, a cetoacidose, como o exemplo que nós vimos. Então lembrem, Goldmark, para lembrar das 8 principais causas de acidose metabólica com anion gap aumentado. Se vocês quiserem estudar mais sobre interpretação dos íons, além daquele artigo do Beren que eu já tinha recomendado para vocês, existe no New England de 2014 ainda essa integração dos equilíbrios ácido básico e eletrolítico, que dá uma ideia da sintonia entre essas duas maneiras de interpretar, do Stewart e a fisiológica, e também tem esse artigo aqui que dá uma ideia de como se usa o anion gap para a interpretação do equilíbrio ácido básico. Muito obrigado.